rapaziada, avisos rápidos, bem rápidos mesmo, prometo. A gente tá aqui no nosso estúdio, todo domingo a gente vai gravar uma lista pra vocês. Vai ser bem engraçado, é uma lista um pouco diferente, mas com comédia. Mas outro aviso que é bem importante, tá? Dia 1 de outubro vai rolar o Midnight Club. É um evento com drift, exposição, música, carro raro. Vai ter Supra, GTR, vai ter mais, vai, se eu não me engano, vão ter 3 Supras. O evento vai ser insano. Vai nesse Instagram aqui pra você garantir seu ingresso, tá bom? Outra coisa e último aviso. Essa série que vai rolar aqui no canal do Lago Azul e Serra Azul foi gravado pelo Matheus Sampaio, o novo integrante do canal. Ele tem um canal no YouTube também que ele mostra um outro lado dessas gravações. Então tá aparecendo pra você aí, tanto o Instagram quanto o YouTube dele. Vocês vão ver ele bastante aqui no canal, fechou? Agora vamos curtir esse Type R novo que ficou maravilhoso. E graças ao Matheus a gente conseguiu flagrar, fechou? Tamo junto e bora pro vídeo. Salve, salve família Dub. Como que vocês estão na paz, rapaziada? Mano, passando aqui pra me apresentar, meu nome é Matheus Sampaio, como que vocês estão, mano? Hoje eu tô aqui no lago, fazer parte aí do canal. Primeiramente, mano, quero expressar minha gratidão aí ao Dub, mano. Pelo amor de Deus, cara sensacional. Tô feliz demais, queria expressar aqui minha gratidão ao Dub, pessoa, mano, surreal. Me acompanha aí, já se inscreve no canal, deixa o like. Aquelas coisas todas, né, rapaziada? Tamo junto. A tatu, a tatu! Thank you.
Thank you.
sempre quis fazer isso. Thank you.
E aí, Supra ou BMW? Rapaziada, vocês vão ver muito up, mano, porque hoje tá tendo encontrinho de up aqui no Serra. Então vai sair muito upzinho, mano, de todos os gostos, tá ligado? E se você é uma pessoa que vem no Serra, mano, às vezes quer ver seu carro saindo, acelerando, já toma. Se você é um dos que vem no Serra, mano, já se inscreve no canal, mano. Pode ser que seu carro apareça aqui, tá ligado? Mas tá bravo, mano.